Olha, ontem nós mostramos aqui no nosso Fenômeno Fica Alerta que uma mulher tinha sido presa, acusada de extorsão contra um padre na cidade de Arapiraca. Vocês lembram disso? Durante a tarde, uma outra vítima procurou também a polícia, afirmando que estava sendo extorquido pela mesma mulher. Rapaz, mulher é danada, hein? Vamos trazer a Maria Maciel ao vivo para que a Maria possa explicar para a gente. Maria, outra acusação de extorsão contra essa mesma mulher que estava extorquindo o padre, que levou dele quase 100 mil reais, é isso? Isso mesmo, Wilson. Dessa vez, a vítima seria um médico. Ele informou, ele procurou a delegacia, informou que também tinha sido extorquido por essa mesma mulher. Ele chegou a pagar 13 mil reais a essa mulher para que ela não divulgasse um suposto vídeo que mostrava um abuso abuso sexual de uma paciente. Esse médico, ele nega a existência desse vídeo e também que tenha ocorrido esse abuso. Mas ele contou na delegacia que acabou cedendo à chantagem por medo, pelo medo da mulher fazer alguma divulgação que atrapalhasse a sua carreira como médico, né? Segundo ainda a polícia, ele não tinha mais as conversas com a mulher, né, que o extorquiu, e nem mesmo comprovante de pagamento. A polícia agora também vai investigar o caso. Já abriu um inquérito para apurar, então, essa outra denúncia feita por esse médico também de Arapiraca. O delegado Edberg Oliveira, ele falou sobre essa nova acusação. Vamos acompanhar. Ainda sobre uma mulher presa aqui na cidade de Arapiraca pelo crime de extorsão em face de uma vítima, um padre, que teria cedido as extorsões e repassado o valor de 80 mil reais para essa mulher, repercutiu na imprensa e nas redes sociais uma nova denúncia, né, em que um médico procurou a unidade policial aqui informando ter sido vítima também desta mulher, sob o pretexto da ameaça dela em divulgar um vídeo em que esse médico estaria abusando de uma das pacientes, em virtude da repercussão que essa extorsão que ela praticou junto ao padre tomou, essa vítima também resolveu procurar a delegacia para informar que foi vítima dessa mulher e que teria repassado a ela o valor de 13 mil reais e que esse vídeo também é inexistente, esse fato não teria acontecido, mas com medo da repercussão que isso poderia causar em sua atividade profissional, terminou cedendo a essas extorsões. E nós instauramos um inquérito para apurar também esse fato e verificar a veracidade e a responsabilidade criminal desta senhora. Bom, então, além dessas duas denúncias recentes, né, a do padre e do médico, essa mulher, ela já tem passagem pela polícia, também por extorsão e estelionato. Então, é uma mulher aí que já está acostumada, pelo menos, a buscar vítimas e tentar extorquir dinheiro delas. A gente segue acompanhando essas investigações. E caso outras vítimas apareçam, compareçam, então, à delegacia também para registrar o boletim de ocorrência. É com você, Wilson. Muito bem, Maria. Maria, vamos conjecturar nós dois aqui com a produção e vocês de casa também. Nós temos o caso aí do padre e o caso do médico. Consequentemente, deve aparecer outras situações aí no decorrer dessas investigações. Ela está detida lá na delegacia de Arapiraca. Quer dizer, às vezes a pessoa fala, mas se pagou porque tá devendo, tem alguma coisa, enfim. E aí é isso, como disse o próprio médico. Às vezes o medo, né, de que essa pessoa crie um factório, crie uma mentira, coloca na rede social, até a pessoa provar de que não foi aquilo que aconteceu, o estrago já está feito por conta do tribunal digital das redes sociais. Não é isso, Maria? Então pode ter sido exatamente isso que tem acontecido com o próprio padre e com também o próprio médico e outros mais que essa moça aí, com muita criatividade para o mal, estava extorquindo. Vamos continuar acompanhando de perto os detalhes e vamos atualizando para vocês. Pois não, Maria, pois não, pode concluir. Eu só ia complementar, né, Wilson? É como você disse, muitas vezes, né, uma falsa denúncia, um falso vídeo, tudo isso, né, até que você venha e comprove que nada daquilo é verdade, né, pode fazer um estrago grande. Por isso, a orientação da polícia, em que casos como esse, né, sofreu algum tipo de ameaça, chantagem, procure logo a delegacia para denunciar.
né? Porque essa mulher mesmo disse que já não tinha mais o vídeo do padre. E ela também não deve ter o do médico. Então ela buscava, encontrou essas vítimas, né? Alvos fáceis, e acabou então trabalhando com essa questão psicológica, né? O medo justamente de que algo viesse à tona e acabasse então com a reputação, com a carreira dessas pessoas. Perfeito, muito bem, Maria, perfeito, é exatamente isso. Vamos continuar acompanhando e aguardando aí se outras pessoas vão também se pronunciar sobre essa extorsão. Obrigado, Maria, você volta daqui a pouquinho com mais informações aqui no nosso Fenômeno. Eu vou dizer, cada vez mais a gente vai... É por isso que eu continuo dizendo, é preciso que o nosso Código Penal seja rediscutido, porque cada hora entram novas modalidades de crime, coisas que não existiam em 1940, quando foi criado, inclusive, trazida aí a ideia de se fazer o Código Penal, né? Enfim, por isso que é importante mudar, para que figurinhas como essa sintam o rigor da lei, não é? E outros não pensem e pensem 3, 4 vezes antes de fazer isso. Vamos acompanhar de pertinho e atualizaremos para vocês.